A primeira é a coisa muito séria. Hoje, minha esposa é funcionária do município, como sabe, de 9 anos, professora. E hoje o pagamento, ele está se atrasando, está chegando dia 10 e é com o pagamento. Então, eu tenho a impressão que o último mês de governo, não, o funcionário municipal não vai receber um ou dois salários. Então, a minha prioridade máxima será botar a folha de pagamento em dia. Então, essa vai ser minha prioridade. Né? E, quando eu resolvi essa questão de folha de pagamento, aí vem outros problemas técnicos que acontecem, que não é de conhecimento da população. A prefeitura, o governo municipal, tem uma arrecadação mensal, uma arrecadação. E essa arrecadação, existe um limite de gasto, que se chama a Lei de Responsabilidade Fiscal. E o município só pode gastar 60% com a folha de pagamento. Só que a arrecadação do município está caindo drasticamente. E o que acontece? Já estourou o número. Então a gente vai ter que resolver essa situação para poder trabalhar. E não adianta chegar na prefeitura, chegar, deixar do jeito que está e vai travar tudo. E ainda de contra a lei. Então a gente vai ter que adequar de acordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal e posteriormente fazer o trabalho, pelo isso, paralelamente, a minha luta, já vou correndo lá atrás, sendo eleito prefeito, vou marcar o vice-governador do Estado, irei para Brasília, falar com o senador Beto, com o senador Jarbas Marcelo, com a ministra Denise Rocha, para lutar logo imediatamente pela qualificação profissional. E tem algumas coisas que é prioridade minha, feita a minha feira aí, né? Eu tenho um trabalho de reorganizar esse nosso comércio aqui, que é uma prioridade, porque hoje, nem sequer sanidade de público tem para as pessoas, esse comércio da gente, tem pessoas de Caporã, de Pitbull, de Ponta de Ferro, dentro do Papo, tá aqui, não tem sanidade pública, então a gente precisa revitalizar o comércio urgentemente, né? Resgatar a nossa cultura, o nosso esporte, então essas serão, e a saúde, que também é uma das prioridades da gente, então isso inicialmente vai ser. Mas a minha primeira preocupação quando assumir vai ser deixar a folha de pagamento dos funcionários públicos, essa é a minha prioridade.